And one, and two, and three, and four. That's right, children. Good night, lady. Foi o momento assim que o governo radicalizou. Lady, good night. Do it like Papa does it. It's time to say. Paradoxalmente, foi o momento em que surgiram os croquetes. Foi uma maravilha. Ser humano é feito de masculino e feminino. Havia uma possibilidade absoluta do exercício da sexualidade. Senhoras. Onde eles iam, a gente ia atrás. Com essa família, a voz que gritava. O pato. O Lenny Day era um gênio, né? Ele ensina. Nossa. Ginga. God, I've never seen anybody dance like Lenny. Aquilo enlouqueceu o Rio de Janeiro. Life is a cabaret. Eu não tenho culpa de ser chique assim. Eu nasci assim, eu vou morrer assim. Teatro chamado Besterol, foi ali que começou. Uma fonte da qual todos nós bebemos. Nós morávamos assim, uns dois em cada quarto, o Lenny tinha um quarto dele sozinho. Era uma tribo mesmo. Então as pessoas, os fãs, começavam a se vestir como eles, a falar como eles. Fontaine, amor. Tá boa, Sandra. A meia-noite no Vaticano. Custou a censura se tocar. Quando se tocou... Nós nos propusemos ir à Europa. Porque o luxo de Paris era assistir de croquetes. Abre a cortina, tem Liza Minnelli, tem Mick Jagger. A proposta era dali para a Broadway. E a maioria quis voltar para o Brasil. E ali houve a ruptura. Eram loucos, livres. Inesquecível. Eu não tenho como definir, só quem viu. Único. I can't describe in one word.